Aos 15 anos, Jean é o artilheiro da equipe sub-16. Nem preciso falar que o futebol para ele é mais do que uma paixão. O futebol tá no sangue desde pequeno. É uma coisa espetacular, é um futuro, é uma profissão que dá para buscar, que dá para ter uma vida melhor, né? Orgulhosos, ele e outros colegas do Centro Esportivo Camisa 10 mostram as medalhas da última competição. Brendo é atacante da equipe sub-13. Começou na escolinha de futebol há pouco tempo, mas já era um sonho antigo. Há uns 4 meses atrás, com 12 anos. Já tinha vontade de ter começado antes? É, já. E por que não tinha começado ainda? Porque meu pai não tinha muitas condições, aí esse ano melhorou, aí ele deixou eu treinar. A escolinha, que fica na Vila Regina, em Goiânia, atende funcionários da Metrobus, mas também é aberta para a comunidade. Nela já estão matriculados mais de 50 atletas de 5 a 16 anos. A matrícula custa R$ 25,00 e a escolinha ainda tem vagas. Os pais que estão nos vendo aí podem vir fazer sua matrícula. Nós temos 2 períodos de aula, nós temos pela manhã e temos à tarde também. Eles estão treinando juntos há apenas 4 meses e já vão participar em janeiro do ano que vem da Copa Nacional de Futebol de Base em Vila Velha, no Espírito Santo. Treinador, isso é graças a muita dedicação, muita disciplina desses meninos? Olha, graças a Deus nós fomos convidados, né? Nós somos os únicos aqui do nosso estado que fomos convidados para a gente participar dessa Copa lá. E a gente vê, né, que eles são apaixonados por futebol. O que representa a escolinha na vida deles? Porque muitas vezes os pais não têm condições de pagar uma matrícula, né, de manter eles treinando. Olha, é tudo. Na verdade é tudo, porque essa área que nós estamos aqui na Vila Regina é carente, entendeu? Então o que nós reunimos para cá, para a gente fazer esse trabalho com eles, entendeu? E graças a Deus a gente entrou para brincar e graças a Deus deu certo. Os garotos estão desenvolvendo bem, a gente está procurando passar o que a gente sabe para eles dentro de campo, né? A disciplina, o respeito, né? A técnica e a vontade de vencer. Samuel sonha alto. Lateral esquerda do Sub-16, ele começou a treinar aos 12 e para o futuro já está com a cabeça em grandes times. É dedicar aqui e sobressair aí acima de todos, né? Como o professor fala, todo mundo é importante, mas ninguém é substituível, né? E daqui, se eu sair, não vai sair outros comigo, né? Assim, os que dedicar mais vai conseguir o futuro. Você quer seguir carreira no futebol? Se Deus quiser, um Real Madrid da vida.